traz no papel uma história pra contar. A imaginação vai voar sem nunca se cansar. Monteiro Lobato, o mestre, com seus personagens geniais. No Dia Nacional do Livro Infantil, vamos celebrar. Emília e Narizinho, Visconde de Sabugosa também. Vivendo aventuras cheias de magia e bem além. Checa Tatu na roça. Vai voar sem nunca se cansar.